Olá, amigas, amigos, que compomos a família espírita do estado do Ceará e, eventualmente, aqueles que conectam conosco de outros estados, de outros países, de outras regiões. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Essa é uma iniciativa da coordenação da área da mediunidade da Federação Espírita do estado do Ceará, que se inicia hoje. Chama-se Clássicos do Espiritismo. Essa é a live inaugural, não é? Nós vamos ter a presença sempre da equipe completa da área da mediunidade, que eu vou começar a introduzir aqui na tela, e já já apresentar cada um, não é? Cada um dos queridos confrades que compõem conosco, essa equipe que trabalha na Federação Espírita do Estado do Ceará, no setor da mediunidade. Nós idealizamos essa live para acontecer bimestralmente, sempre nos meses pares, abril, junho, agosto, outubro e dezembro. Nós vamos ter sempre na última terça-feira, se vocês quiserem já guardar essa informação, sempre na última terça-feira dos meses pares, essa live intitulada Clássicos do Espiritismo. Vamos iniciar com a obra chamada Xenoglossia, de Ernesto Bozano, um italiano pesquisador da metapsíquica, pesquisador do espiritismo, que nasceu em 9 de janeiro da década de 1860, ali, salvo engano, 1865. E ele foi um pesquisador seríssimo dos fenômenos que hoje se chama paranormais, que à época Charles Richer pesquisava sob o nome de metapsíquica. Ele, Charles Richer, que não se dizia abertamente espírita, e sim metapsiquista. Já o Ernesto Bozano, ele vai fazer um estudo minucioso nessa obra Xenoglossia, desses fenômenos que Charles Richer denominou de xenoglossia, para diferenciar dos fenômenos de glossolalia. O que é a xenoglossia? É a mediunidade poliglota. É o fenômeno em que há a participação de seres extracorpóreos, desencarnados, de espíritos, e por isso ele, Charles Richer, denominou de xenoglossia para diferenciar de um fenômeno que pode parecer, mas que Ernesto Bozano diz que é bem distinto da xenoglossia, que é a glossolalia, no qual o sonâmbulo, que foi levado ao estado de sonambulismo por meio da hipnose, ele pode apresentar comunicações em idiomas desconhecidos dos presentes e dele mesmo, mas línguas que são absolutamente inéditas e que denotam uma organicidade no sentido de ter uma estrutura gramatical, mas são línguas que ninguém conhece. Então, essa é basicamente a diferença. E nós vamos estudar, a partir de hoje e nos próximos meses, toda essa obra Xenoglossia do Ernesto Bozano, tá? Eu vou. Já fiz esse comentário breve da introdução. Bozano diz que faltava, à época, ali século XIX, princípio do XX, faltava alguém que coordenasse todos esses fenômenos, que eles aconteceram com muita frequência, mas que não com a mesma frequência que ocorriam, eram registrados em ata, seguindo o escopo dos cientistas, né? Porque para que um fenômeno seja dito, estudado cientificamente, é preciso ter certos cuidados, né, de registro, a fim de que os pesquisadores possam atestar da autenticidade do fenômeno e não que ali haja um embuste. Então, ele diz que foi a cata desses fenômenos, cujo registro existe, registros sérios, testemunhas sérias, não há dubiedade nem dúvida acerca da autenticidade do fenômeno, ele coletou. E aí agrupou em cada capítulo do livro por meio em que o fenômeno ocorreu. Esse primeiro capítulo é o automatismo falante, que significa a psicofonia,
ou audiente, né, a clara audiência. Nos próximos capítulos, ele vai tratar dos fenômenos por meio da escrita, psicografia, e também escrita direta e voz direta. São quatro capítulos. Nós vamos tentar cobrir isso até dezembro, mas nós não temos pressa e reforçamos que é extremamente importante, bem-vindo até, que os internautas coloquem seus comentários e questionamentos. O que tiver a ver com a temática da noite, nós tentamos responder na medida da possibilidade que o tempo nos confira, ok? Eu quero apresentar aqui cada um dos meus companheiros de tela, que compõem também a equipe. Então, eu começo apresentando o Inácio de Freitas, que está aqui à minha esquerda, na tela, melhor, à minha direita da tela de vocês que me veem. Está dando um tchauzinho aí para o pessoal. Inácio é nosso querido companheiro trabalhador do Grupo Espírita Casa da Sopa e compõe esta equipe mediúnica da área mediúnica da FEG. O Alcides Lopes, né? Ele já colocou aqui, Lar dos Humildes. Bem-vindo, Alcides. Bem-vindo, Inácio. Temos aqui o Jorge Fonteles, que também está na equipe, é o caçula da equipe, no sentido de que a integra há menos tempo. Temos o Leonardo Rodrigues, que também é da Casa da Sopa, da ONG Grupo Espírita Casa da Sopa, né? E trabalha conosco já desde o início da formação da equipe, assim como o Alcides e o Inácio também. Então, nós vamos começar e eu vou pedir ao Jorge que nos fale um pouco do primeiro caso que Ernesto Bozano traz com automatismo falante e audiente. Eugênio, muito obrigado pelas palavras gentis aos demais companheiros que integram a nossa equipe, que o Senhor da vida nos ilumine, aos caros internautas, que a paz seja com todos, no sentido de que essa união possa nos trazer fortaleza para vencermos os desafios do cotidiano. O que me chama a atenção na obra Xenoglossia, e eu acho que é o ponto central, é o trabalho de Ernesto no sentido da pesquisa séria e o que todos nós, trabalhadores espíritas, devemos nos envolver, porque o fenômeno mediúnico, ele pode, nem tudo que vem dos espíritos deve ser aceito. E também porque ele ratifica de forma irrefutável a imortalidade da alma. Então, o trabalho de Ernesto Bozano é, de certa forma, um resgate ao conceito e à consciência de que somos imortais. Então, isso é muito marcante. E um dos fatos que mais chamou a atenção, inclusive de Richer, inclusive de Ernesto Bozano, foi justamente o caso de um juiz americano que chegou a ser do Supremo presidente do Senado americano e chegou a coordenar também a Suprema Corte de Justiça americana. Isso, ele nasceu em 1799 e veio a falecer em 1874. Ele era contemporâneo dos fenômenos de Hydesville e das chamadas as batidas de Rochester, um período muito próximo ao que ocorreu na França com o nosso estimado Allan Kardec. O juiz John Edmund, ele era marcado por uma personalidade forte, íntegra, um homem sensato, lúcido, de uma mente clara e de uma fortaleza e de uma reputação inabalável. Tudo isso corresponde muito para os resultados do trabalho. Mas o juiz tinha uma filha. Essa filha, eu estou narrando um fato ao sabor da própria emoção. Ele tinha uma filha que se chamava Laura. E quando foi em 1859, aproximadamente, meados, início de 1859, e lembrando, o Livro dos Espíritos foi lançado em 1857, em 1859, a filha dele, que era uma católica convicta e devotada, muito comum na época, e apenas sabia o inglês americano e tão somente algumas expressões em francês, que ela precisou dentro da vida acadêmica, ela não sabia mais nada do que isso. Mas uma certa noite,
O juiz teve que receber em sua residência um grego, uma personalidade grega que foi convidada para um jantar. E, para a surpresa de todos, que eram aproximadamente 10 pessoas, a filha dele começou a falar de uma maneira em grego atual com o convidado de uma maneira tão fluente que chamou a atenção de todos. Para a surpresa do próprio pai, a filha não parecia não ter noção do que dizia. Era como se fosse tomada de uma maneira tal que o seu verbo era expressado sem que ela tivesse consciência do mesmo. Esse caso foi notoriamente observado e foi, de certa forma, reiterado que ela chegou a falar em 10 línguas, inclusive línguas indianas, inclusive línguas americanas, dos nativos americanos de pele vermelha. Ou seja, a maneira com que ela se envolveu no fenômeno foi de tamanha grandeza que até o Richer achou, não achou nada que pudesse refutar que naquele caso específico haveria uma personalidade estranha, ou seja, como se fosse o que Bozan coloca como um defunto, e nós colocamos como um desencarnado, que de certa forma tomava posse do seu aparelho vocal, das cordas vocais, da laringe, e ela, médium, não, simplesmente não tinha conhecimento de nada. Então esse fato foi muito marcante, porque ela não falou somente o grego. Inclusive, ela deu notícias no grego ao convidado de que ele perdera um parente muito próximo. Lembrando que naquela época as comunicações eram muito difíceis. Entre a Grécia e os Estados Unidos havia um universo de distância que as comunicações da época não davam para superar. E ela deu notícia do desencarne. Ela falou como se fosse um parente próximo ao grego e falou numa fluência tal que o grego se comoveu. O pai passou a observar aquele fato de uma maneira que lhe chamou estranha atenção, porque até então era uma surpresa para ele mesmo. Esse foi o primeiro fato. Logo em seguida, ela passou a falar em várias línguas. Não eram frases curtas, eram textos longos, um diálogo fluente, aberto, franco. Isso chamou a atenção das pessoas. Ou seja, quando a pessoa respondia, o grego respondia, ela parecia não escutar, mas respondia o que lhe era perguntado em grego. Ou seja, ela não tinha consciência do que falava, nem muito menos interpretava, era consciente do que lhe era perguntado. Entretanto, respondia de forma fluente e corretamente ao grego da época. Então, nesse caso, que é o primeiro caso estudado por Bozano em automatismo falante, né? Ou seja, há uma certa, como na linguagem nossa atual, nós poderíamos interpretar como sendo uma faculdade mecânica, o modo de execução, segundo Kardec, seria mecânico, ou seja, há um controle total, uma psicofonia mecânica, onde o médium não tem consciência. Essa é uma característica do modo de execução mecânico, diferente do ser mecânico ou do consciente. Então, ela era tomada. Então, o que tornou o caso irrefutável? É porque a médium não tinha consciência. E não tinha nenhuma lembrança ou tinha estudado nenhuma dessas línguas. Então, todas as teorias que foram apresentadas para refutar o fato caíram por terra. Então, nesse sentido, é que nós apresentamos o primeiro caso para que nós possamos interagir de forma a consolidar o conceito de imortalidade do estudo, prática e desenvolvimento da mediunidade. Pois bem, então eu pergunto ao Leonardo se ele tem algum comentário específico em relação a esse caso que o Jorge narra, ou quer fazer alguma pergunta. Boa noite, né? Prazer da gente estar aqui, né? Dizer que logo mais a gente vai estar interagindo com vocês também, né? Que podem estar participando e contribuindo com esse nosso estudo, devem fazer isso, porque somos todos aprendizes aqui, né?
Por enquanto, Bozano é o professor. Eu queria, antes desse caso, destacar, né, a importância que Bozano já levanta da falta de dados sistematizados sobre os fenômenos, da dificuldade que ele teve, porque ele teve que ir atrás de revistas, né, publicações em jornais, né, e às vezes os casos não eram narrados, né, com profundidade ou com uma certa sistematicidade científica. E isso é a primeira observação que eu faço, né, de nos observarmos como é que estamos hoje, no século XXI, né, quando o fenômeno mediúnico avançou, quando a gente expandiu o número das experiências mediúnicas, quando isso, em algum momento, se consolidou, principalmente no nosso país, e como é que a gente está sistematizando as nossas informações. Então, a gente está diante de uma obra que já começa questionando a falta de informações sistematizadas, e a gente que está fazendo experiências mediúnicas, temos que trazer um pouco essas reflexões de Bozano também para o nosso tempo. Como é que nós estamos fazendo nas nossas experiências, nossas casas espíritas, a sistematização das experiências mediúnicas. Para nosso próprio aprendizado, para os pesquisadores, né, daqui de acolá, que queiram, né, observar esses fenômenos e tirar dele proveitos para a humanidade, como é esse livro que Bozano nos apresenta. Então, isso me chama a atenção, né, logo na introdução, essa preocupação de Bozano, que eu acho que também deve ser uma preocupação do nosso tempo. Né? Como é que a gente organiza? Correndo o risco da gente viver experiências brilhantes, de continuidade de comprovação dos fenômenos mediúnicos, ou de novos fenômenos, novas informações da ordem mediúnica, e a gente não está sistematizando a contento. Né? Então, isso é uma primeira observação que eu faço. E aí, Jorge, a outra, nesse caso, né, Bozano vai se deparar com um conceito ali de memória ancestral, né? Que era uma refutação aos casos, né, de xenoglossia. Né? E aí ele vai estar preocupado, ele não elucida muito isso, não vai aprofundar muito isso, mas isso me lembra que essa ideia de ancestralidade volta muito para o nosso tempo. Vira ou outra, em alguns outros meios espiritualistas, a gente escuta um pouco isso, falar de novo de herança ancestral, né? Eu queria ver como é que você recebe isso, né? Se você tem ouvido também, né, falar dessa ancestralidade, né? E como é que a gente compara isso com os fenômenos mediúnicos. Microfone do Jorge. Desculpe. A sua primeira colocação me chama a atenção justamente para o senso crítico que nós, trabalhadores da área mediúnica, nós espíritas, devemos ter diante do comportamento humano, que nem todo comportamento é mediúnico, alguns são os anímicos e outros podem ser distúrbios do próprio psiquismo. Né? Então, assim, quando foi sugerido pela doutora Eugênia Campi e foi acordado pelo grupo o estudo da xenoglossia, o que me chamou a atenção? Porque ele trazia para nós essa responsabilidade de uma pesquisa séria e de uma observação sensata, crítica, mas construtiva, de que nós devemos observar nas nossas casas espíritas que nem tudo é mediunidade. E o fato de você ter uma mediunidade, nem todos estão em condição de exercê-la dignamente. Alguns médios são realmente improdutivos. Mas isso não quer dizer que eles não possam se beneficiar das bênçãos, dos louros da doutrina dos espíritos. Então, há médios improdutivos que no seu estágio evolutivo não passarão daquilo que são. Mas há outros que dão grandes saltos.
Então, essa sensibilidade, o que Bolzano, que era um materialista convicto, que avançou a passos muito seguros para a convicção da imortalidade, ele doa para nós, e nós devemos aprender com o pretérito passado serve justamente para solidificar hoje o nosso trabalho mediúnico, que assim como tudo na vida evolui, a mediunidade nos nossos tempos é uma mediunidade diferente da época de Ernesto Bolzano. E hoje a xenoglossia se comportará de uma outra maneira, os instrumentos de pesquisa serão outros. Mas você falou na memória ancestral. Aliás, Bolzano, ele faz três observações somente com relação a esse caso. Aliás, os casos que estão presentes na noite de hoje, que é a memória ancestral, a personificação do subconsciente e a criptomnésia. Mas com relação à memória ancestral, que foi o que ele mais tocou nesse caso, a memória ancestral seria como uma carga genética, mas do ponto de vista psíquico. Eu traria no psiquismo a herança de todos aqueles que me antecederam. Mas pelos casos apresentados, pela linguística, pela maneira fonética com que foi expressado os casos da filha do juiz Edmund, era improvável que a memória ancestral coubesse nesse caso. Então foi logo derrubado por terra, porque os períodos eram muito próximos. Ela falou 4, 5 tipos de idioma indiano. Falou um idioma americano dos primeiros nativos da América. Falou o grego em períodos de tempo que não daria nem estatisticamente, ela está reencarnada, e havia como comprovar a origem da própria família do juiz, que refutava por terra uma memória ancestral. Ele tinha aquela filha, e aquela filha tinha uma herança genética, claro, e era conhecida a árvore genealógica dela, que era impossível comprovar que ela estivesse em tantos lugares distintos, herdando um psiquismo hereditário de vidas e experiências dos seus ancestrais. Então, a memória ancestral é como se eu carrego a carga genética dos meus ancestrais. Isso é inevitável, biologicamente comprovado. Mas, psiquicamente, isso pode até funcionar em determinado momento. Mas, no caso, foi derrubado por terra. A criptomnésia, também falaram sobre a criptomnésia. O que é a criptomnésia? A criptomnésia é o fato, por exemplo, de você, na infância, em algum período da sua vida, você ouviu ou vivenciou uma experiência, alguém falando inglês, francês, e aquilo ficou registrado no seu subconsciente. Mas em decorrência de algum stress, ou motivado por algum transe, uma alteração psíquica, aquela lembrança sua esquecida volta ao estado de consciência. Mas nunca um diálogo extenso. São normalmente frases curtas, porque foi uma memória que você registrou inconscientemente, que ficou, de certa forma, arquivada em você. Então, ele analisou esses dois pontos, a da memória ancestral e da criptomnésia, e chegou a concluir, ele mesmo cita a observação de Richer e fala, Ernesto Bolzano analisa o caso 70 anos depois que ocorreu. E ele diz assim, até hoje, aquela época que ele escreveu, né, que ele analisou, não existe uma outra teoria, uma outra justificativa, senão da manifestação de um defunto. Ele usa o termo defunto, ou seja, uma inteligência extracorpórea tomava conta da filha do juiz e controlava-lhe automaticamente as cordas vocais, ao ponto dela não ter consciência. Então, automaticamente, muito bem colocado por você essa questão da memória ancestral, que é importante que nós espíritos tenhamos conhecimento, porque, de certa forma, psiquicamente é algo que deve ser levado em conta. Nós temos uma memória, tem uma memória, por exemplo, nós sabemos muito bem de médiuns que dão comunicação de si mesmo. Então, tudo isso deve ser levado em conta. Por isso, a doutrina espírita precisa ser estudada de uma forma séria, não como uma brincadeira. Né? E a sua colocação foi muito prudente, porque com relação nós abrimos os olhos para como estamos trabalhando atualmente em nossas casas espíritas, principalmente com relação à mediunidade. Muito obrigado pela sua colocação.
Perfeito. Agradecemos ao Léo e ao Jorge. Pedimos que o Alcides possa nos narrar já o caso 2, né? Esse capítulo tem 8 casos, o Alcides vai tratar do caso 2. Boa noite, meus irmãos, minhas irmãs. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Nessa live, que tem por objetivo maior despertar em vocês o desejo de conhecer esses, podemos chamar de pioneiros do movimento espírita internacional, aqueles que foram os iniciadores das pesquisas científicas no terreno da mediunidade, principalmente como é o caso do nosso Ernesto Bozano. E como nós podemos também depreender que lá no Livro dos Médiuns, no capítulo 16, Allan Kardec vai falar que médium poliglota é aquele que fala ou escreve em idiomas que ele não conhece. Então, está lá no Livro dos Médiuns, né? No capítulo 16. E nós minuciamos, né, 4 casos interessantíssimos, mas que, infelizmente, não poderemos falar de todos aqui, como o Jorge também recebeu 4 casos também. E eu gostaria de citar o caso número 2, né, em que o nosso Ernesto Bozano intitulou da Ninfa Filiberto. É um caso baseado nesta senhorita de apenas 16 anos. Ela foi pesquisada pelo doutor Nicolau Cervello, de Palermo. E ele, então, narra no seu livro, né, História de um Caso de Histerismo, ele narra esse caso da ninfa Filiberto, que no dia 13 de setembro de 1849, ela entra numa crise que ele chamou de histerismo e sonambulismo ao mesmo tempo. E que nesse dia 13, ela começa a falar num idioma totalmente desconhecido, inclusive por ele. Ele deduziu que seria um grego, porque ela disse em determinada fase da narrativa dela, ela diz o seguinte: estive em Atenas, vi essa querida cidade onde gente fala como eu. Então, chegaram à conclusão que era o grego, um grego antigo que ela estava falando, mas que, na realidade, não era a ninfa. Ela estava sob a influência de uma determinada entidade que passava para ela, né, nessa língua estranha para eles, mas pesquisada, chegaram-se à conclusão de que era o grego. E é bom a gente frisar que na xenoglossia, as falas ou as escritas recebidas, elas podem ser traduzidas e lidas, diferente de outras, né, outros casos em que a pessoa fala, fala, fala e ninguém entende nada. Mas na xenoglossia, não. Na xenoglossia, nós identificamos a língua em que se está falando. Então, no dia seguinte, no dia 14, ela começa a falar numa língua totalmente ainda diferente para eles, e que eles chegaram à conclusão de que era um francês. Então, no primeiro dia, ela fala em grego, né? No segundo dia, já era uma outra entidade falando em francês, né, e que eles conseguiram traduzir. Já no dia 15, ela volta novamente a falar num idioma totalmente da língua inglesa, e como se ela realmente fosse inglesa. E ela jamais havia falado nem no inglês, nem no francês e nem no grego também. Então, eles identificaram. No dia 16, no dia seguinte, ela volta novamente e fala agora num dialeto mais italiano, né? Então, ela entrava
no estado sonambúlico e, de repente, começava a falar nessas línguas. E isso foi estudado. Agora, interessante, né, que quando o nosso Léo falou para o Jorge, né, sobre a memória ancestral, esse caso da ninfa Filiberto, os neurologistas, né, disseram que se tratava de acessos convulsivos, né, movimentos sensoriais das alternativas proteiformes, quer dizer, criam palavras difíceis, né, mas que não explicam nada, né, porque não querem se deter no fenômeno mediúnico. Naquela época, o fenômeno mediúnico era muito mais hostilizado, não é? E principalmente porque eles não sabiam, eles não estudavam, os cientistas, não é, materialistas, e eles não aceitavam que aquilo fosse realidade. Então, criavam teorias, né, para poder negar a existência do fato, né? Então, esse é o caso número 2 que nós observamos. Agora, um caso muito interessante foi o de número 6. A gente vai já chegar lá. Tá certo. Vamos alternando os casos. E eu queria também trazer aqui, antes que Inácio possa trazer algum contributo à sua narrativa ou fazer algum questionamento, vou lançar aqui o questionamento da Elisângela, que veio no chat. Quem desejar responder, né? Ou você, Alcides, ou Inácio, que ainda não contribuíram. Então, encaixa aí, né, na xenoglossia, a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos no cenáculo em Belém, como fala a Bíblia, seria um caso de xenoglossia? Quer falar, Inácio? Boa noite, pessoal. Alcides, nosso decano, com todo respeito. Elisângela, obrigado pela sua pergunta. O caso a que você fez referência é, sim, o maior caso de xenoglossia do Evangelho, pelo que a gente sabe. Quem conta muito bem isso é o espírito Humberto de Campos, dentre outros espíritos. Vai falar disso através do Chico Xavier naquele livro Boa Nova. Há outras referências, salvo engano, Amélia Rodrigues fala disso também pelo Divaldo Franco no Primícias do Reino. Mas é, sim, como você perguntou, o maior, do meu ponto de vista, o maior caso de xenoglossia que nós temos no Novo Testamento, em que, de fato, os apóstolos protagonizaram o fenômeno conforme a teologia católica organizou o termo Espírito Santo, não é? A gente teria que discutir sobre as traduções e falar da Vulgata, lembrar Jerônimo e depois estudar a questão das nomenclaturas da tradição católica, relembrar Pastorino, não há tempo para isso. Então, do ponto de vista católico, é o Espírito Santo sobre os apóstolos. Do ponto de vista espírita, são vários espíritos protagonizando, através dos apóstolos, esse fenômeno a que você faz referência, que é belíssimo e marcante na história do Novo Testamento, no fortalecimento dos apóstolos como os lidadores da mensagem de Jesus a partir daquele momento, e um marco inicial, de certa maneira, da divulgação do cristianismo, que ainda não tinha esse nome, né? Por essa época os cristãos eram considerados e chamados homens do caminho apenas. Só depois é que vem Lucas e, junto com Paulo de Tarso, renova a nomenclatura para cristãos. Mas a resposta curta é essa, você tem razão. Leonardo levantou o dedinho aí para uma observação. Eu queria também fazer uma observação antes do Léo observar, que é a seguinte, é que o fenômeno do Pentecostes não foi um fenômeno de xenoglossia. O fenômeno do Pentecostes, narrado em Atos dos Apóstolos, foi um fenômeno de glossolalia. O que é isso? Que Alcides distingue bem aí na fala dele. Na realidade, a xenoglossia são línguas conhecidas. A glossolalia é que são línguas absolutamente desconhecidas, completamente desconhecidas, né? É o que, por exemplo, nos dias de hoje acontece
nesses eventos do Shalom, falar em línguas, né? Aqui, quem já foi em Queremos Deus, tinha uma época que eu ia antes de ser espírita, e ali você vê um fenômeno, né? Pelo menos aparentemente, o fenômeno de glossolalia. É uma língua que ninguém entende, que não é uma língua conhecida, certo? Passar mas no Pentecostes, aí... as pessoas entendiam o que os apóstolos estavam falando, segundo a tradição do Novo Testamento. Mas eu entendo a sua observação. Certo. Como vocês veem, nós somos estudiosos aqui e aprendendo. Eu tendo a concordar com o Inácio. Eu acho que o texto do Evangelho, Eugênio, acho que diz que as pessoas entenderam, né? Talvez pegue, né, o texto original, mas eu acho que diz que as pessoas entenderam o que eles falavam. Eles era que não entendiam o que estavam dizendo, mas havia pessoas de diversas regiões, né? Ali existiam gregos, romanos, né? E essas pessoas entenderam nos seus idiomas, né, o que estava sendo pronunciado. Então, eu tendo a acreditar que era, de fato, um caso de xenoglossia. Mas o que eu ia dizer é que isso parece que se vulgarizou, né, o fato da xenoglossia a ponto de Paulo fazer uma observação em uma das suas cartas, que aqueles que falassem em línguas, né, que traduzissem o que falava, né? Então, era um fenômeno, de fato, de xenoglossia, né? Como Alcides lembrou, né? Que pode ser identificado, pode ser traduzido, né? Tem uma mensagem coerente, né? Não é um palavreado, né? Que ninguém entende sem sentido, né? Se a língua for muito antiga, de uma língua morta, né? Tem, em algum momento se resgata e está lá o conteúdo, né? Não é pronunciado a ele. Então, Paulo fazia uma observação de que aquele que falasse em língua, se fosse capaz de traduzir, traduzisse, senão alguém da igreja teria que ser capaz de traduzir para que a mensagem chegasse ao povo, para que não ficasse um fenômeno pelo fenômeno, né? Um fenômeno maravilhoso, mas que não tinha um sentido de orientar e de ensinar nada. Então, Paulo já estava preocupado em regulamentar aí o critério mediúnico, né? Vamos trabalhar assim, né? De orientar o critério mediúnico, que é a sistematização do ensino. Então, não era um fenômeno. Ele não se encantava com o fenômeno a esmo, ele queria saber se tinha conteúdo. E se não tivesse nem alguém na igreja que traduzisse e nem o próprio médium fosse capaz de interpretar, Paulo dizia, então, se cale. Não manifeste esse tipo de informação mediúnica, porque se ela não tem sentido para esclarecer, né, então, para que ela vem à tona? Então, se não tem nem estudioso e nem o médium sabe, então, Paulo dizia, então, se cale. Então, é para dizer, né, que esse fenômeno se tornou corriqueiro na época dos apóstolos, né, então, isso se repercutiu e avançou nas experiências das primeiras igrejas no cristianismo. Perfeito. O Jorge queria também fazer algum comentário, né, Jorge? Primeiramente, como vocês estão falando, as ideias vão surgindo. Quando a nossa internauta falou a questão do Espírito Santo, eu me lembrei do Espírito de Verdade. Nós estamos muito acostumados à personificação e desconhecemos uma verdade que, à medida que os espíritos evoluem, eles deixam de ser uma individualidade, persona, e passam a ser uma individualidade coletiva, um conjunto de espíritos que se encontram no mesmo grau evolutivo, sublimados, eles se encontram com uma individualidade, como o Espírito de Verdade ou o Espírito Santo. Podemos ser uma pléiade de espíritos a se manifestarem conjuntamente com o mesmo objetivo. Mas, assim, quando o Leonardo falou, eu me lembrei de um caso, eu tive a oportunidade, não que eu seja velho, mas eu tive a oportunidade de conhecer mãe menininha do Canduá, na Bahia. Uma médium fabulosa. Quando entrava em transe, que ela era querida de todos os artistas, a sua capacidade mediúnica era única, era semi-analfabeta. Porém, quando entrava em transe, falava um africano de um dialeto muito esquisito.
uma vez um certo inglês, um estudioso que teve a oportunidade de presenciar o fenômeno, ficou hebetado. Como aquela mulher, ignorante do ponto de vista acadêmico, sabia falar aquele idioma já tão esquecido e distante do tempo. Ela trouxera dentro de si verdades impressionantes. Era uma médium vidente, fabulosa, extraordinária. Então, é um exemplo de que o Brasil tem grandes personalidades até em outras ideologias e que marcaram, de certa forma, a seu modo, a mortalidade junto a nós, naquele povo tão rico culturalmente, que é a Bahia. Eu acho que a Eugênia vai concordar comigo, que é um estado riquíssimo do ponto de vista cultural, onde há esse sincretismo único nas terras brasileiras. Eu sou apaixonado por essa religiosidade presente, essa energia que paira na Bahia, pela essa mistura, mas que sempre perpetua uma única essência. A vida continua. Perfeito, Jorge. Concordo com você, sim. Nosso querido Alcides queria fazer uma parte, né, Alcides? Eu esqueci de dizer que o que confirma, nesse caso da ninfa Filiberto, que era um fenômeno mediúnico autêntico, que no primeiro caso, quando ela fala em grego, que ela não conhecia nada de grego, ela citou, né, a entidade citou que havia estado em Atenas, né, e frisou com isso, confirmando, né, que era um grego. Já no dia 16, quando ela fala no dialeto de toscano na Itália, ela descreve a cidade de Siena e todos os monumentos artísticos da cidade. Quer dizer, realmente ela nunca estivera na cidade, né, de Siena, e nem falava o italiano com tanta fluidez como se ela fosse nascida naquela região, né? Então, ela fala em grego, ela fala em francês, no dia seguinte fala em inglês e depois em italiano. Quer dizer, quatro línguas diferentes, não é? E inclusive citando locais desses ambientes aonde a entidade provavelmente viveu. Achei isso muito interessante também, né? Que vem ratificar o fenômeno, não é? Certo. Antes que a gente possa pedir ao Jorge para comentar o caso 3, trazer sucintamente, queria trazer aqui uma pergunta do Fernando. Quem se sentir à vontade para responder, ele indaga se o fenômeno da xenoglossia, né, para o fenômeno da xenoglossia, a transmissão da mensagem só ocorre de forma mecânica. Ah, o Alcides tinha acabado de comentar, certo. Então, Jorge, você poderia trazer... Você quer fazer alguma pergunta, Inácio, para o Alcides ou não? Eu queria mais fazer um adendo. Pode assim, fazer, fica à vontade. Não é pergunta, não. É que o Alcides comentou que, um pouco também do que o Jorge falou, assim, da nossa, eu digo, nossa, ser humano, para não me excluir, da nossa resistência em acolher a hipótese espírita, para nós, a hipótese mediúnica, para nós espíritas, não é uma hipótese, mas do ponto de vista geral, acadêmico, é uma hipótese. Por que tanta resistência? Assim, Freud bate na trave disso, ele se depara, Freud começa a estudar histeria lá com Charcot, na Salpêtrière. Ambos se deparam com o fenômeno, não só eles, né? Freud faz nas suas obras, ele faz observações sobre Charcot, sobre Pierre Janet, que foi adiante de Freud na hipótese mediúnica. E Freud recua, ele, embora judeu, era ateu, materialista, e ele recua... mas não sabe como lidar com o conteúdo do paciente que vem de uma época que o paciente não estava vivo. Então, Freud se depara com esse conteúdo e ele fica procurando uma solução para isso. E ele acha uma expressão que ele chama de herança arcaica, que são conteúdos da psique que ele não sabia explicar de onde vinham. Então, por falta de melhor e por recusar, assim como Charcot recusou também,
a hipótese mediúnica ou a pré-existência da alma, ele se refugia nessa herança arcaica e não toca mais no assunto, vai para diante. Jung se depara com isso também, mas Jung acreditava na existência da alma, mas também fica ali, Joana de Angelis vai abordar isso na série psicológica, e os dois podiam ter avançado um pouco mais, mas não conseguiram, né? Então, Jung, do ponto de vista geral, e aí com o que o Jorge falou, a gente tem uma carga psíquica, aí Jung vai, chama isso o famoso inconsciente coletivo, né? Tudo isso só para concordar com o que o Jorge e o Alcides falaram, nesse sentido de que a gente se fechou para a hipótese mediúnica enquanto civilização ocidental, principalmente, e atrasou o desenvolvimento desse conteúdo. Mas o tempo ainda é presente, né? Como diz o Drummond, o meu tempo é o tempo de hoje. A gente ainda pode, aí eu vou buscar lá o que o Leonardo disse no começo, a gente ainda pode retomar as pesquisas e reorganizar os estudos, e publicar novas coisas sobre o assunto. Os fenômenos não deixaram de acontecer. A gente é que talvez não tenha o poder de foco, de síntese e a genialidade literária dessa turma que a gente está querendo resgatar nessa série. Mestre Bozano, perdoem por ter falado demais. Tranquilo. Estamos pré-kardecianos, né? Léo, você queria falar algo? Não, o Inácio lembrou aí as experiências de Freud, Charcot, e Charcot é mais grave, não é que ele não compreendeu o fenômeno mediúnico, ele atestou e não aceitou, porque ele estuda um caso de histerismo e ele, depois de todas as hipóteses, ele admite que é um caso mediúnico. Mas aí, ele diante do fato, ele diz... Isso escapa aos estudos da histeria, é um fenômeno da ordem mediúnica, mas não é coisas para os homens do nosso tempo. Não nos ocupemos com isso. E abandona o caso. Né? Então, quer dizer, não era coisa para o tempo, Kardec já estava... já tinha publicado todas as obras, né? Bozano já estava pesquisando, né? No mundo, na Europa... todo mundo pesquisando, e Charcot dizendo que não era coisas para o homem daquele tempo se ocupar. E eu acho que você falou muito bem, isso trouxe um atraso no campo das ciências psíquicas, porque esse homem era o professor de Sigmund Freud. Então, eu fico imaginando se a escolha dele fosse um outro caminho, qual era o grau de influência que ele teria tido sobre o seu aluno. E o fato dele negar isso e dizer que não era para se ocupar com esse tipo de fenômeno, como isso deve ter impactado na formação daquele aluno, que de fato se torna um gênio depois, mas em Freud tem muito de Charcot, né? Então, isso é um grande prejuízo, né? Para o campo dos estudos psíquicos, né? E mais especificamente dos estudos mediúnicos. Muito bem, agradeço a vocês pela contribuição e peço ao Jorge, se possível, trazer sucintamente o caso 3 que Bozano narra no seu livro Xenoglossia. Ah, o Cid quer dizer algo? Só um minutinho, rapidinho. Essa negativa dos dois custou muito caro. Eu assisti a doutora Marlene Nobre num trabalho que ela realizava, Diálogos Médicos, com mais dois médicos. Ela estudou as obras de André Luiz em sequência. E ela disse que teve no plano espiritual com Charcot e Freud. E Freud, ele assumia que ele poderia ter falado sobre a reencarnação e não aceitou. E, por causa disso, ele não estava conseguindo reencarnar. Ele estava querendo reencarnar no século XX, não conseguiu, e a tentar no século XXI por causa da negação dele à reencarnação. Saiu caro tanto para ele como para Charcot também. Tá? E ela é uma pessoa muito séria, né? Eu sempre levei muito a dona Marlene com seriedade, né? Obrigado. Gratidão, Alcides. Vamos lá, Jorge, terceiro caso. Eu costumo dizer que o passado... uma grande ideia, ela precisa ter resistências. E aqui, focando na nossa personalidade central de hoje, Ernesto Bozano, ele era um materialista
um positivista materialista convicto. Mas isso foi uma base fundamental para que ele tivesse critérios técnicos para estudar a realidade da comunicabilidade. E, no caso 3, é a senhora Thompson, que é uma inglesa, e ela participou dos primeiros fenômenos de natureza física na Inglaterra. Mas, certa feita, ela, motivada, foi procurada por uma personalidade para estudar uma pergunta, a curiosidade inglesa acerca do além-túmulo. E o mais impressionante, que o Dr. Van Eyden, ele, quando ele se apresentou, ele fez uma pergunta simples e a médium se comportou de uma maneira muito peculiar. Ela começou a engasgar-se, sentiu um cheiro forte e sufocante de cloroforme, não sabia por quê, tentava gesticular algumas expressões e não conseguia notoriamente concluir frases mais complexas. Isso chamou a atenção do observador. Primeiramente porque ela falava um holandês específico, muito típico da região. Mas ela sentia um problema na garganta terrível, sufocante. E o próprio convidado foi que, a partir de certas observações, concluiu que era um amigo seu, que ele conhecera num passado recente, e que houvera tentado inutilmente o suicídio. E que tentou golpear a garganta de forma a ceifar-lhe a vida, mas foi socorrido a tempo. Mas, por conta disso, ficou com algumas sequelas. A médium não conhecia absolutamente nada da história. E nem mesmo sabia falar holandês ou nenhuma outra língua. Ela conhecia o inglês, particularmente o inglês britânico. Mas o que chamou mais atenção é que, após passar da comunicação, que o espírito sentia muita alegria em falar com o amigo, isso ficava visível na fisionomia da médium, em que ele expressava algumas palavras, mas ele ficava grato ao companheiro por ter reencontrado, com uma feliz amizade, um reencontro, são almas afins e que se nutrem dessa energia positiva. Ela terminara e ficava com um cheiro de cloroforme, que foi justamente um iodo que colocaram na garganta dele e uma tosse sufocante que ele veio a desencarnar posteriormente, não pelo suicídio, mas consequência do tempo não suportando as lesões que ele mesmo infligira a si próprio. E a médium nada sabia disso. Esse fato chamou a atenção de Ernesto Pausano. Pela personificação e também pela língua que a médium totalmente desconhecia e não tinha consciência do que estava dizendo. Se sentia inteiramente sufocada. Os nossos médiuns que já receberam suicidas sabem muito bem disso. Agora imagine um médium mecânico que tem as faculdades totalmente controladas pela entidade. Deve sentir toda a carga do espírito em si. Deve se sentir, de certa forma, sufocante. Então, isso foi uma característica marcante. No caso 3, estou sendo o mais sucinto possível, por causa do nosso tempo. E repasso a nossa coordenadora para que dê o encaminhamento da noite. Muito obrigada. Eu quero, antes de passar para o Léo fazer algum comentário que deseja acerca desse caso ou questionamento, eu gostaria de responder a um dos internautas que perguntou se esse estudo será todos os dias. Não, nós faremos de 2 em 2 meses, sempre na última terça-feira dos mês pares. Portanto, o próximo será no mês de junho, na última terça-feira do mês de junho, certo? E aí vocês podem já agendar aí às 20 horas, nós vamos dando continuidade ao livro do Bozano, Xenoglossia, até concluí-lo, tá? Sem pressa. E são muitos casos, né? Ele trouxe 8 apenas desse fenômeno do automatismo falante, que é a psicofonia, ou claure audiente, tá? E aí, Léo, deseja fazer algum comentário ou pergunta?
O que é interessante é porque, além do fenômeno da xenoglossia, o livro vai trazendo, né, coisas pitorescas sobre o próprio fenômeno mediúnico em si mesmo. Né? Então, Jorge destacou aí essa experiência com suicidas, né, e como os médiuns reproduzem isso, né? Então, para além da xenoglossia, esse caso também traz algo importante que Bozzano destaca, que é um certo automatismo, né, que ocorre com o espírito quando ele se aproxima da aura do médium. Em outras obras, né, o Bozzano vai observar esse fenômeno. Inclusive, ele explica que, em algum momento, há uma espécie de treinamento para o espírito se comunicar, que faz parte de um certo aprendizado. Né? Não é só a gente que aprende a ser médium, o espírito também aprende a ser comunicante. Já vi em outras obras, igualmente, essa dificuldade, inclusive com mentores. Né? Os mentores estudam, às vezes, os médiums para saber qual é a melhor ocasião de falar, qual é o momento exato de transmitir a mensagem, né? E há um fenômeno também de automatismo mediúnico, que às vezes o mentor pode se aproximar e o médium dispara, né, a dar sua própria comunicação, achando que o espírito falou. O espírito só deu oi e ele narrou o texto, né? Mas ele está dizendo aqui de um fenômeno curioso, que aí ele diz que vai ser repetitivo e que os espíritos o explicaram, que é quando o espírito se aproxima da aura do médium, há um mecanismo de reviver as dores que teve enquanto encarnado. Às vezes o leva ao momento do desencarne ou o leva a determinado trauma. Então, o que dá a entender nesse texto não é que o espírito vinha para falar aquilo ou que o espírito estava sofrendo no mundo espiritual aquelas consequências lá nesse caso, né, da garganta que ele machucou. Isso é um fenômeno disparador que acontece quando ele se aproxima da vitalidade da aura do médium, é isso que o Bozzano explica. Então, o espírito não controla, e Bozzano vai dizer que mais tarde ele passa a controlar isso. Olha como é complexo o fenômeno mediúnico. Então, a gente pode, em algum momento, estar orientando um espírito numa situação crítica, achando que ele veio enquanto um sofredor, porque estava naquela situação há muito tempo, mas pode ser um fenômeno desse disparado naquele instante, e não que ele se encontrava todo aquele tempo em sofrimento. Então, isso é interessante nessa narrativa. E aí Bozzano diz, mais tarde ele vai aprendendo, então o espírito controla esse dispositivo. Então é involuntário, né? É como se é um disparador de um trauma. O fato de entrar em contato com o corpo, com a aura, o perispírito do médium, dispara, né, traumas que ele teve enquanto encarnado, não significando que ele estava vivendo aquilo continuamente, né? Mas ele passa a viver naquele momento. Isso me chamou muita atenção, né? Essa experiência. Bozzano diz que às vezes o espírito não consegue controlar, entra numa confusão que chega, não nessa obra, em outra, que chega até esquecer o que ia dizer, porque esse fenômeno interfere tanto na sua emoção que ele vinha preparado para dizer uma coisa, como ele revive esse trauma, ele não consegue dizer. Precisa voltar, talvez, numa outra comunicação para dar o recado. Né? Então, eu queria chamar a atenção para esse fenômeno de automatismo que acontece com o desencarnado. Muito bem. Alcides, você queria falar sucintamente o caso 4? Jorge, quer fazer alguma parte? Eu só porque eu gostei dessa observação do Leonardo, de olhar o outro lado, vamos dizer assim, entre aspas, do balcão. A gente ensina muito ao indivíduo a ser médio e esquece que o espírito também precisa aprender a ser comunicante. É uma realidade em que nós precisamos trabalhar fraternalmente dentro da nossa realidade,
de intercâmbio, que o espírito que chega nem sempre está preparado para se comunicar. E às vezes é como você chegar próximo a uma pessoa que você tem muito afeto. Você vem para dizer uma coisa e deixa a emoção extravasar. Eu me recordo de uma expressão de Divaldo Pereira Franco, em que quando a mãe dele desencarna e o pai chega junto, já desencarnado, a mãe adverte que é preciso aprender a fazer silêncio no mundo espiritual. Divaldo é advertido pela própria Joana de Angeles, que aprender a fazer silêncio, ou seja, a pensar corretamente. Nós estamos no processo de aprendizado, sendo nós encarnados ou desencarnados. Muito boa essa sua colocação, o Leonardo. Eu achei bom esse outro ângulo da visão do contexto da comunicabilidade. Eu não sei se dá tempo, né, Eugênia? Já são 21 horas, né? A gente, na realidade, não tinha estipulado terminar exatamente às 21. Eu quero saber de vocês, que estão aqui dividindo a tela comigo, se a gente vai até 21h30, se a gente... Nossa, eu acho que dá para você fazer o caso 4, Alcides, aí de repente a gente deixa para a próxima live os outros 4, ou a gente vê aí quem... Se vocês Porque às 21h15 eu tenho o Evangelho aqui em casa, né? Ah, verdade. Eu nem tinha me lembrado disso, Alcides. Então a gente vai rumando para o final, se você quiser fazer rapidamente o caso 4, ou a gente já faz, cada um faz suas considerações finais e a gente deixa tudo para a próxima, né? E lembra aos internautas que estão aqui conosco, acho que mais de uma hora fica cansativo, né? Inclusive porque às 9 começam outras lives também interessantes. Isso, que o pessoal quer participar. Doutor Eugênia, eu sou a favor da sugestão de que os casos foram muito produtivos, né? Assim, enriquecedores. Então, nós poderíamos cada um fazer as nossas considerações finais, dando um fechamento geral, ou a senhora poderia fazer isso, olha, a senhora tão jovem, a mais jovem do grupo, a gente chama de senhora, né, assim, você poderia fazer o fechamento geral, você como mediadora do grupo, fazendo, vamos dizer assim, um filtrar de tudo que foi colocado, e nós retornaríamos posteriormente com a conclusão dessas observações, dos demais casos, de uma forma até muito mais ponderada e talvez mais enxuta e também enriquecedora, né? Então a gente encerra, né? Temos duas opções para discutir com o grupo depois nos bastidores. Se a próxima live a gente já vai para o segundo capítulo, que vai ser xenoglossia também, só que por outro mecanismo, não mais do falante e do clareaudiente, ou se nós fechamos o capítulo, né, que a gente vê aí depois informa, tá? Eu queria convidar os internautas que estiveram conosco até agora que possam ler até lá, até a última terça de junho, ler também, para trazer mais dúvidas, né? Tá aí o Jorge mostrando o livro, o Ernesto Bozano, né? Que é o exemplar da edição mais moderna da FEB, né? O meu é esse verde aqui, que é bem velho, já está até caindo os pedaços, né? O Léo tem no tablet, não é isso? Que é a versão gratuita, que você também pode baixar aí no PDF, né? Tem para todos os gostos. Então, eu me despeço de vocês, gente. Passo a palavra para cada um dos queridos irmãos e amigos, né, do meu coração, que pessoas que eu muito amo, o Léo, o Inácio, o Jorge e o Alcides. Eu vou fazer por ordem alfabética, tá? Então, Alcides, você quer se despedir do pessoal? Olha, eu quero dizer que é um prazer imenso estar participando com vocês, não é? E diante dessa família tão querida, né, de amigos que estão nos assistindo, e lembrando que, quando eu iniciei no Espiritismo, essas obras eram as únicas que poderíamos consultar, lá na década de 70. Então, os livros eram bastante restritos, e a FEB,
Cada livro que a FEB publicava, sempre no final, nas duas últimas páginas, havia um anúncio de outras obras. Então, essas obras eram muito citadas, né? De Delane, de Leon Denis, de César Lombroso, e realmente nós ficávamos assim torcendo para comprar e ler. E para a geração atual, a geração mais jovem, eles ainda não tiveram contato com essas obras, e elas são extraordinárias. O Bozano tem cada livro de tirar o fôlego, não é? Até comentei quando nós estávamos nos reunindo, né, Eugênia e Jorge, sobre os fenômenos psíquicos no momento da morte. Eu não sei como ele conseguiu catalogar tantos casos de pessoas que desencarnaram e que apareceram dando a presença da sua desencarnação. Um livro extraordinário. O outro, né, Enigmas da Psicometria. Esse livro é fantástico. Então, nós vamos, se Deus quiser, aqui conversar sobre essas obras, não é? Queremos agradecer mais uma vez a Eugênia, o Jorge, o nosso Léo e o Inácio, né, por essa maravilhosa oportunidade. Muito obrigado. Inácio, peço que você desmute seu microfone, que eu não estou conseguindo. O meu está desligado. Eu posso falar para ganhar tempo? É, ele fala, agora ligou, pode falar. Não, você desligou, Inácio. Ligue de novo. Só para dar boa noite, então, agradecer a todo mundo que participou, deixar um abraço em cada um, Eugênio, Alcides, Leonardo, Jorge, Fernando, Meire, o pessoal que apareceu aí nos comentários, a gente conhece alguns, outros não. Só dizer que eu estou feliz de participar. Esses livros são sem igual se a gente ler, não é, com um olhar natural, assim. Se eu for ler Aristóteles no século XXI, eu vou achar coisas em Aristóteles que não são exatamente o século XXI, mas é Aristóteles, é preciso saber olhar. Então, às vezes, a gente acha que o livro se perdeu no tempo, mas não. A gente aqui não leu o livro com atenção e com o olhar. Mas, no caso desse livro em especial, eu não tenho um senão ou uma vírgula para dizer. Acho que é uma obra totalmente atual, perfeita, do que acontece ainda. André Luiz fala de casos de xenoglossia na sua obra. E a gente parou de estudar o fenômeno com a seriedade que essa turma estudava. Então, meu desejo é só de que continue, e estou feliz de participar. Deixo só um abraço a todos e espero estar no próximo aqui daqui a 2 meses, se Deus permitir. Deus quiser. Jorge. Primeiramente, dizer, Inácio, que Deus vai permitir, porque morrer é uma questão de merecimento, né? Nem todo mundo tem merecimento para desencarnar. Então, não seja tão avexado assim, não. Outra coisa, eu só tenho uma mensagem para dizer, aliás, dois pontos. Primeiro é o critério que Bozano nos apresenta, e esse critério deve nortear os nossos passos nos exercícios medianímicos em nossas respectivas casas, no senso crítico construtivo. E segundo, a essência que ele nos traz, que nos fortalece principalmente nesses momentos que nós estamos passando, onde está passando agora. A consciência da imortalidade é a melhor de todas as esperanças. A vida continua. Então, Léo. Agradecer essa oportunidade, né, trazer esses homens que lutaram tanto para que essa verdade fosse sedimentada entre nós, tem um sentido da mudança de comportamento. Então, o Bozano, com esse trabalho hercúleo, né, não estava preocupado apenas com a fenomenologia, senão que a fenomenologia tinha um sentido de mudança existencial, né? Então, a gente reflita, né, igualmente, né, o que o Espiritismo tem feito de mudança existencial para nós, né, de significativo numa época tão, tão difícil porque passamos, né? O que é que isso tem sedimentado,
em nosso comportamento, o que é que esse saber novo e essas evidências nos trazem, né, para a mulher, né, o homem do século XXI, né? Então, qual é esse sentido, né? Para que a gente valorize tantos estudiosos, tantos esforços, né, desde Kardec a Bozano, né, que lutam para sedimentar um tipo de comportamento, um tipo de cultura nova também no mundo, essa cultura da imortalidade, né, do paradigma do espírito. Obrigado, né, e nos encontraremos novamente. Pois bem, então estamos chegando ao final da nossa live. Eu quero agradecer a todos vocês que conectaram conosco, repetir essa informação de que será bimestral a live, até porque nós espíritas do Brasil e do mundo já temos um compromisso às terças às 20 horas no site da Federação Espírita Brasileira, que é o estudo continuado do Livro dos Médiuns, encetado pelo nosso querido irmão Jacobson Santana Trovão, o coordenador nacional da área. Ele faz esse estudo sequenciado, toda terça às 20, né, para quem desejar. Gostaria de deixar aqui um abraço ao Dilamar Adla, que é coordenadora da área da mediunidade lá no Maranhão. Ela aqui fez um comentário carinhoso, né, que gostaria de ser informada dessas lives, do estudo. Um abraço para você, Odilamar, tá? E aí, gente, então a gente se despede e eu desejo paz, fé, esperança a todos nós, que possamos confiantes, né, de que a nau humana está sendo muito bem governada e dirigida pelo Mestre Jesus, fazer a nossa parte no tocante àquilo que nos propomos e seguir confiantes. Paz e bem, amigos. Hello.